Então, vovó, senta aí, você empurra a vovó. Ó. Ué? É o vento. Ela voou, ela voou. Aí, você não quer andar no carrinho lá? Menino tá desanimado. Ô, Tiago. Parecendo um bêbado. Ô, Tiago. Você não vai empurrar o carrinho? Você não vai andar no carrinho que o tio vai levar? Hein? Olha os pezinhos. Quem que anda com os pezinhos? Olha, filho, o moço. Olha. Aquele bicho, olha lá. Tá até mole, olha o pezinho, olha o pezinho. Nossa. Olha a orelha. Ele quer ver o rapaz ali na. Na... Olha lá, bem. Que ele faz assim com o pé? Tá imitando. Depois você mostra pro papai. Você mostra como você tá, como você tá fazendo. Hã? Isso, Tito. Menino, menino. Olha, Tito. Olha. Colhe de joio. Colhe de joio. Ai, que menininho. Colhe, viu? Colhe, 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 colhe. Tchau, filho. Tchau, de joio. Colhe, filho. Colhe, filho. Olha lá onde ele vai. Será que fecha aqui às 5 horas, é? Mi. Tchau, tchau. Tchau, filho. Tchau, neném. Tchau, de sonho. Ah, tá aqui, Tami, ó. Olha lá, ixi, pega, pega. Ô, menino, onde você vai, menino? Onde você vai, menino, menino? Cadê o titio? Olha lá, pega lá, titio. Pega lá o carrinho, pega. Olha lá, vai de carrinho. Vai lá, carrinho, vai. Vai de carrinho. Vai. Vai, filho. Ih, com estátua. Pega de jogo. Vai, ele. Ai,
Olha lá, Bill. Pega, Bill. O cabelo dele no clavo fica loirinho, né? Hein, bem? Caca, isso não. O cabelo dele no sol fica loirinho, né? É. Olha lá, olha. Au, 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 au. Ih, agora ele viu au, au. Ih, agora. Vai, au, au. É, au, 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 au. Cuidado, Didói. Eita, outro au, au, é agora. Esse aí tá... Esse aí tá mais bonito. Isso. Au, au. Tá cansado? Tá cansado, agora ele cansou. Hoje ele fez bastante coisa. Nossa, hoje vai desmaiar quando ele dormir. Não dormiu nada hoje. É. Tem que dar um AS pra ele. É o quê? AS. O quê? É comprimido de... AS infantil. Ô, Pio. Você tá gostoso? Tá gostoso, Pio. Ai. Não quer andar no bubu? Não, ele tá caindo, olha lá. Tá cansado, Zaio. Tá cansado, Pio? Quer sentar no bubu? Vê se ele quer, bem. Você quer? Agora pisa aí. Pronto, vai. Bibi, bibi. Cadê Zaio? Bibi. Olha lá o gagá. Olha o gagá de Jaio. Ai, que gostoso. Vovó vai sentar. Leva a vovó, filho. Leva eu. Não quer sair. Chega. Para, ele não quer. Ele quer andar, né, Mi? Tanta é. Tanta. Olha lá. Olha a árvore de olho. Corre, vai lá pegar o carrinho. Pam, pam, tá, tá. É? Tá com tan, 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 tan. Olha os patinhos, estão tudo dormindo já. Olha lá. Aí, ó, tá aí. Tô tudo com a cabeça ainda enfiada. Tchau, Titoi. Tchau, Titoi. Tchau. Tchau.